Minuto do empreendedorismo, um dos principais segredos para se chegar ao topo é não perder tempo lamentando o erro, mas sim aprender com eles. Se você errou, é porque você tentou. E se você tentou, você tem direito de errar. O segredo está em identificar o erro, aceitar que errou, reparar esse erro e não cometer esse erro novamente. Se você conseguir identificar, aceitar, reparar e não cometer um erro duas vezes, você já cresceu e muito, você já está em alta escala rumo ao topo. Meu amigo, meus acertos não têm a metade da importância que tiveram os meus erros. Meu amigo, eu tenho que agradecer muito a todas as vezes que eu errei, porque todas as vezes que eu errei, eu fiz desse limão a limonada e toquei pra frente. A única coisa que eu não faço hoje é cometer os mesmos erros que eu cometi em outrora. E se você conseguir fazer isso, reparar erro, identificar erro, corrigir erro, aceitar que errou e não errar novamente, você já está rumo ao topo. Pega essa visão e sucesso!